Partimos agora para a análise com a ajuda do advogado Manuel Nobre Correia, que se junta agora em direto por videochamada. Boa noite, bem-vindo. O advogado de Manuel Pinho afirmou que esta condenação é um mau resultado ao intervalo que pode ser revertido na segunda parte do jogo. O que lhe pergunto é, que tática pode então a defesa apresentar agora? Não há táticas. Nós temos um sistema de recursos, que é o chamado sistema de recursos, não de revisão, mas de recurso remédio. O que é que isto quer dizer? Quer dizer que o Tribunal da Relação apenas vai apreciar deficiências que eventualmente manifeste o acórdão proferido em primeira instância, mas não há táticas ou estratégias que agora se possam seguir, a não ser impugnar tudo aquilo que seja impugnável do acórdão proferido pela primeira instância. Mas eu, enquanto advogado, que muitas vezes me encontro na mesma situação, confesso-lhe que prefiro ganhar em primeira instância do que perder, por uma razão muito simples, porque essa é a batalha principal do processo, é o momento rei do processo, a audiência de julgamento. E será mais difícil reverter uma condenação do que sustentar uma absolvição, bem entendido. Mas eu estou convicto que os advogados saberão esgrimir todos os argumentos que entendam que sejam pertinentes para a defesa do cliente. No caso da defesa de Ricardo Salgado, a defesa alega que o cliente não pode ser condenado à prisão efetiva, neste caso, e que se tiver de ser mesmo condenado, terá de ser apenas suspensa. Desta maneira, como é que vão poder recorrer? Bom, como é evidente, isto não impede que a condenação em prisão efetiva, que foi aquilo que foi veiculado pela comunicação, possa ser impugnada em sede de julgamento. Aquilo que é que o meu colega disse foi uma coisa que, na perspectiva dele, é correta: é que, como se trata de alguém de idade muito avançada e que padece de uma doença pela qual não tem a percepção correta da realidade que o rodeia, não tem autonomia suficiente para estar em ambiente prisional, motivo pelo qual deveria ter sido condenada apenas suspensa. Aquilo que resulta daqui é que, efetivamente, aquilo que pretende a defesa de Ricardo Salgado é que ele suceda o que suceder a partir de agora, ou seja, seja mantido ou não a condenação pelo Tribunal da Relação, que ele não cumpra a pena dentro de um meio prisional, dada a idade avançada que tem e dada a tal falta de autonomia resultante da doença, de Alzheimer que padece. Portanto, isto tem a ver com a forma do cumprimento da pena e não tanto com a condenação. Mas, evidentemente, que para o meu colega, a condenação há a haver, a censura penal há a haver, nunca deveria conduzir a uma pena de prisão efetiva, deveria ser suspensa precisamente pela incapacidade que o arguido tem de cumprir a pena em ambiente prisional.